Hello. Oi, Heitor, tudo bom? Vamos ver como estão nossos leões. Um tá apagadão aqui. Esse é quem? Esse é o Heitor. A Isa está apagadona aqui. Tem mais um. Rehena. Mais uma, na verdade, né? Vamos ver aqui a tartaruga. Tá fedendo aqui, hein? Vamos ver quantos animais tem aqui. Nossa, já tem 4 tartarugas. Eu acho que tá bom, porque eu acho que eles não vão ficar muito satisfeitos se tiver muita gente, não, ó. Já não estão muito satisfeitos com o abrigo. Eles estão achando que tá pequeno. A gente deixa eles sem pra procriar mesmo. Na verdade ali tá com 1/20. E aí, vamos ver qual que a gente vai colocar agora. Vamos ver como que estão os bichinhos aqui. E ó, saúde social tá ruim. Ah, é porque tem 3 já, ó. Eles não gostam quando tem muita gente, eles só gostam de 2 animais ali dentro. Ó, o pessoal usando o banheiro. Deixa eu ver se eu acho um negócio que tem aqui de informações. Pessoas, já deixem o like. Cadê? Tem uns negócios aqui que dão informação. Aqui, isso aqui, ó. A gente pode colocar 2 aqui, ó. Você leva madeira pra Fresno. Isso. Então, não leva pra lá, faz direto pra plantar. Olha o que, que a gente pode colocar aqui sobre crise de extinção dos anfíbios. E aqui sobre declínio da população das abelhas. Aqui tem um resumo sobre os estudos, se você quiser saber sobre a extinção das abelhas. Eu acho que dá pra eu colocar uns animais aqui, ó. Deixa eu ver que animal que eu consigo colocar aqui. Tem a anta. Acho que eu vou colocar a antilocapra. Vou colocar uma antilocapra macho e uma antilocapra fêmea. Agora vamos fazer aqui um habitat para eles. Vou tentar fazer esse habitat aqui diferente.
coloca aqui assim. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Você podia botar pra ver. Aí eu boto pra reparar pra ver se eu tinha parado de coisa. Tá aí o negócio de reparo. Eita, super torto isso daqui, meu Deus do céu. Ih, ficou pior. Vamos apagar tudo e tentar fazer de novo. Ver se eu consigo deixar reto agora. Que eu vou fazer? Ao invés de deixar 6, vou deixar 3 aqui. Aí eu volto pra 6. Vamos ver se eu consigo agora. Botar um caminho ali pra dentro. Não. Tô tentando fazer um caminho ali pra dentro. Apesar de que eu não preciso fazer... Deixa eu voltar. Não preciso fazer grandão daquele jeito, né? Eu posso fazer menorzinho o caminho. Largura, eu vou colocar 5. 6. Ah, perfeito. Aí eu posso até me guiar por isso daqui para poder ajustar. Ajusto bem aqui pertinho. E esse daqui eu posso excluir, posso colocar um negócio que faz curva. Deixa eu diminuir aqui o comprimento. Tchau, Heitor. E vou fazendo a curvinha aqui, ó. Agora eu deixo reto e aumento um pouquinho. A conexão foi perdida entre você e o oponente. Acho que agora vai. Vamos ver agora o caminho dos tratadores. É igual
o transporte ferro. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou colocar o caminho dos tratadores um pouquinho mais pra cá. Coloca em editar barreira e coloca a saída aqui no cantinho. Isso. Aqui a gente coloca a proteção do antilocapra. Deixa eu ver uma pedra bem grandona. Acho que essa daqui é a maior que tem. Chamado Ancestors Legacy Multiplayer Close Beta. É um Company of Heroes media. Não gostei muito. É bonito. Mas é caro, sei lá. Nada substituído. Ou egezinho. Vamos ver mais coisas naturais. Tipo esse aqui. E eu não lembro qual é isso. Acertei. É a letra X. Agora coloca aqui e sobe. Ainda não tá no ângulo certo, caramba. Acho que agora foi. Pronto, vamos mandar os antilocapros pra cá. Dá uma aceleradinha. Chegaram, ó. Vamos ver agora do que eles precisam. Ih, mas eu acho que já tinha antilocapra aqui, não tinha? Ai, meu Deus, isso... Não, é oxi, não sei que das quantas. Achei que eu tivesse colocado duas vezes antilocapra. Vamos ver o que elas querem. Elas estão dizendo que não tem abrigo sólido. Elas querem mais terra. Eu entrei no CS pra dar uma olhada. Acho que agora deu. Vegetação. América do Norte. Bioma, pradaria e floresta temperada. Não, floresta temperada. Cadê temperada? Aqui. Vamos ver o que tem de plantas.
Desce esse bicho. Vou botar aqui. Coloca outra árvore aqui. Uns arbustozinhos. Queria alguma coisa. Isso, pra ir jogando assim no meio do caminho. Agora vamos para o enriquecimento. Primeiro água e comida, vamos colocar aqui antilocapra. Vou colocar esse negócio aqui de comida média pro lado de cá. Isso. E o negócio de água. De cá. Agora enriquecimento. Não, aqui é abrigo. Aqui, enriquecimento com comida. E enriquecimento com brinquedos. Pronto. Vamos ver agora se tá tudo certo com eles. Tá dizendo que não tem abrigo sólido. Será que é porque eles não cabem aqui? Eu teria que aumentar esse negócio aqui. Vamos ver. Talvez eu tenha que aumentar isso tudo aqui, ó, de tamanho. Ou não, a gente deixa assim mesmo e não sabe o que faz, né? Vamos tentar aumentar. Sai dessa parte, sai, fecha. Aqui, ó. A gente deixa um pouquinho mais alto. Ah, vamos deixar aqui de vidro. Problema do quê? Vidro. Isso. E aqui. Ele é leve, não tá pesado. A gente coloca aquele vidro espelhado. Tem um antilocapra com alguma coisa aqui, deixa eu ver. Social.
Por que que o bem-estar social tá ruim? Ah, tá, porque tá encaixotado. Acho que agora vai melhorar. Quer ver? Ih, não sei. Ah, é, abrigo sólido já foi. Não entendi o que que eu. Eu acho que tava muito baixo, só pode. Aí não diz por quê. Vamos ver o outro. Ah, ele tá estressado. Não, volta. Aqui, ó. Precisa mover isso daqui, ó. Isso daqui precisa ser de tela. Como que diz? Ai, meu Deus, como que eu faço isso? Ajuste de altura, vidro espelhado, lado, isso, aleluia, né? Isso, pronto. Acho que agora vai reduzir um pouquinho o estresse. Vamos ver se vai reduzir o estresse. Ó, tá reduzindo bastante. Ah, agora tá bem melhor. Cadê o outro? Vou tentar fazer o seguinte, colocar tudo daquele espelho. Pronto, agora tá maravilhoso. Agora eles não vão ficar estressados com nada. Até colocar esses dois aqui também, ó. Vidro espelhado, aí a gente escolhe o lado de. Isso. Aqui a gente coloca um negócio de. De explicação. Com uma bolota dessa aqui.
Estão protestando. Ó, o que que tá vendo com eles? Ó, eles estão estressados. Realmente não pode ter três aqui. Então vamos ver qual que tá melhor. Ó, esse aqui não dá pra trocar. Vamos ver o outro. Esse aqui também não dá pra trocar. Vamos ver o outro. Ah, eu não vou tirar a única fêmea que tem aqui. Enviar pra troca de animais. Ó, vou começar a chamar mais tratador. Tá estressado de novo. Tem um negócio aqui de comida. Pra dar melhor comida, alguma coisa assim. Não estou achando. Eu acho que é por causa disso aqui. Deixa eu editar. Vou tirar esse espelho daqui. Vou deixar assim. Vou tirar esse espelho daqui também, ó. Vou deixar assim. Vamos ver. Ó, levou ele pro hospital porque ele tá muito estressado. Eu nem coloquei aquela caixinha aqui, ó. E ó, o povo queimou o negócio. Colocar uma aqui e uma aqui, que aí toda vez que o povo for... Ih, não, tá muito fora do lugar. Colocar uma aqui e outra aqui, que aí toda vez que o povo for entrar ou for sair, tem que passar por uma caixinha. E são... Ah, ele tá muito estressado, não sei por quê. Ó, já tá trazendo outro. Aí leva esse. Acho que eu vou contratar mais um tratador. Vamos ver, nós temos três tratadores, com esse vai ser quatro. E ó, eu não tô colocando lixeira. Começar a espalhar umas lixeiras aqui. Eu tô colocando, acho que é... Não, dessa daqui.
Não, aqui já tem. Volta. Eu não coloquei, foi pra cá, ó. Lixeira, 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 lixeira. E nem banquinhos. O povo tá quebrando tudo, hein? Tá na hora de contratar um segurança. Deixa eu ver se já tem segurança. Só tem um segurança. Contrata outro pra ficar desse lado de cá. Acho que não deu muito certo esse negócio aí de botar eles pra ver o povo de, os bichos de pertinho, não. Os bichos estão muito, como que fala? Muito estressado, muito mal-humorado. Galera, vamos tirar uma foto aí do antilocapra. Pra ser nossa capa. Tirei uma foto bem bonita. Vamos ver. Ah, é muito muro, né? Mas eu acho que assim tá bom, deixa eu ver. Pronto, essa vai ser a nossa foto de capa. Vou dar um save e tô saindo. Pelo menos colocamos mais um animal, né? O antilocapra. Ah, já tá vindo os caras protestar e quebrar tudo de novo. Aff. É isso aí, galera. Um beijo e fui. Thank you.